Hoje estamos aqui com mais um Você Decide. E dessa vez é o Você Decide, a noiva abandonada. E a gente sabe que vocês adoram esses vídeos de Você Decide, então já capricha no like. A nossa meta é 70 mil likes. Quanto mais rápido bater a meta, mais rápido a gente vai soltar a parte 2. Isso aí, também não esquece de se inscrever no canal pra ser um Kids fã de carteirinha. Vem fazer parte da nossa galera. Tem que se inscrever, galera. E se você quer assistir, se prepare e vamos nessa. Você acredita que amanhã já é o nosso casamento? Pois é, né, amor? Passou tão rápido. Lembra? Demais! Né? Aí a gente escolhendo as coisas, os docinhos, as putz, passou muito rápido. Muito! Eu escolhendo meu vestido, você escolhendo seu terno. Foi assim, ó. A gente piscou, já é amanhã. Né? Eu tô ansiosa. Mas peraí, como é que vai ser? Ah, daqui a pouco vai passar o almoço aqui em casa pra me buscar e vai me levar pro hotel. Lá no hotel eu vou relaxar, vou cuidar do meu cabelo, vou cuidar da minha unha, vou cuidar de tudo. Ah, tá. Ah, mas como? Você vai pra igreja como? O mesmo moço vai do hotel me levar pra igreja. Ah, é verdade, eu tinha esquecido já disso. É. E você, vai como? Eu vou de carro, né? O meu carro só não tá aqui na frente, tá lá na outra saída, lá atrás. Tem que sair pelos fundos, mas não tem problema, não. Ah, é verdade. Não tinha vaga aqui, né? Ai, amor, eu vou logo me arrumar, porque daqui a pouco o moço vai estar passando aqui. Tá, vai lá. Tá? Ai, ai, caramba, passou tão rápido, não dá nem pra acreditar. Ih, chegou. Me dá um beijo. Tchau, amor. Até amanhã. Então, peraí, seu carro chegou, né? Chegou, chegou. Tem que ir logo. Tá, então calma aí. Você vai pro hotel hoje. Uhum. Vai dormir lá, né? Isso, vamos preparar. Ficar bem linda pra chegar muito, amanhã, muito lindo ao nosso casamento. Tá, amanhã a gente se encontra lá, na igreja. Lá na igreja. Tá. Amor, você não vai esquecer. Amanhã, você não vai me deixar, hein? Tá, não vou esquecer, não. Tchau, amor. Ai, não dá nem pra acreditar que o dia mais importante da minha vida já chegou. Vai ser amanhã, meu Deus do céu. Ai, ele já entrou. Ai, tô tão feliz. O coração não tá aguentando. Mas eu tenho que ir, o carro já tá aí. Ai, ai, caramba, ela já foi, é amanhã. Ai, o que que eu vou fazer enquanto isso aqui sozinho nessa casa, hein? Ah, já sei, é claro. Vamos lá, vamos começar. Bem. Ah, droga, eu sempre perco. Olha, muito rápido, os caras me matam em 2 segundos. Droga. Sabe, é melhor eu pedir uma comida que eu tô cheio de fome, isso sim. Esse cara me entrega em 2 segundos. Pronto. Agora é só esperar um pouquinho e a minha comida vem. Ah. Ai, chegou. Chegou meu lanche. Chegou meu lanche. Ai, ai. Que delícia. Adoro esse molho é muito bom. Esse molho aqui é perfeito. Aí sim. Melhor. Melhor hambúrguer. Ai, isso até é tão bom. Vou ligar pro meu amor. Já amanheceu. Ah, minha namorada linda. Alô, amor? Oi, amor, tudo bem? Tudo bem, e você? Bem, até que ontem a noite foi bem divertido. Ai, que bom, amor, esse hotel aqui é ótimo. Eles estão cuidando tão bem de mim. E aí, tá pronta pra hoje? Ai, tô me sentindo muito pronta. Acho que eu tô preparada, sim. Ah, tá, eu já vou me arrumar, né? Que eu tenho que chegar lá bem antes. Você que chega depois. É, amor, então vai lá, que eu também vou me preparar. Ai... O que houve? Não, nada não. Nada não. Tá bom, então. Um beijo, meu amor. Tchau, tchau. Beijo, tchau. Tchau. Ai, meu Deus do céu, hoje é hoje. Ah, é só uma dorzinha estranha aqui. Ah, mas já passou. Ah, tem que me arrumar, que é hoje. Uhul! Ai, eu tô tão feliz.
feliz. Eu não acredito que chegou o grande dia. Ai, meu noivo deve estar lá me esperando. Pode ir, moço, vai. Ai, eu tô tão nervosa. Chegou a hora, tava tão ansiosa por esse dia. Uma pena meu pai não poder estar aqui. Ele ia estar tão orgulhoso de mim. Mas onde quer que ele esteja, ele tá vendo e tá feliz. Tá chegando a hora de eu entrar na igreja. Não acredito. Ainda bem que a escada tá acabando. Quero chegar linda. Ué? Padre? Como assim? O que o senhor tá fazendo lá de fora da igreja? Filha, é melhor você não entrar. Por quê? Seu noivo ainda não chegou. Os convidados estão impacientes. É melhor você aguardar um pouco aqui fora. Não! Eu preciso falar com ele, padre. Por favor, eu tô sem telefone, me empresta o seu. Tem aqui um telefone. Você liga pra ele, porque tá todo mundo lá nervoso. Eu não sei o que está acontecendo. Ele não tá atendendo, meu Deus do céu. Eu já liguei pra ele várias vezes e ele não me atende, obrigada. Olha só, padre, não sei por que ele fez isso comigo. Filha, eu sinto muito. Os convidados só falam sobre isso. O que você vai fazer? Você vai embora ou vai ficar aqui sofrendo? E lembrando que é você que decide o final dessa história, então capricha no comentário aqui embaixo. Isso aí, galera, capricha no comentário pra gente escolher pro próximo vídeo. E olha só, tá rolando um super sorteio de Natal aqui no nosso canal. Solta aí o take. Tá rolando um sorteio especial de Natal aqui no canal. E pra você participar, você precisa seguir a gente em todas as nossas contas do Instagram. Isso mesmo, toda semana alguém vai sair vencedor aqui no canal. A gente vai mostrar o resultado na live do dia 10... 17 e 24, às 8 horas da noite. Então participe para você ganhar esses prêmios super legais. Boa sorte! E eu quero ver todo mundo participando, seguindo a gente lá nas redes sociais. Os resultados vão sair dia 10, 17 e 24, 8 horas da noite, aqui no canal, em uma live super especial no domingo. Isso aí, ao vivo, galera. Vocês não podem perder. Domingo, 8 horas da noite. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!